Renata Benavente, vice-presidente da Ordem dos Psicólogos, está nesta emissão especial. Soutora, muito bom dia, seja bem-vinda. Há aqui um impacto psicológico inerente a tudo o que está a passar na Ucrânia, em toda a gente, mas naturalmente mais diretamente nas pessoas que estão a viver a guerra. Que tipo de acompanhamento é que estas pessoas vão precisar? Muito bom dia, obrigada pelo convite. Bom, estas circunstâncias excepcionais e absolutamente trágicas que estas pessoas que residiam na Ucrânia e que eventualmente estão em movimentos de fuga, na qualidade de refugiados, têm de facto um impacto muito sério na sua saúde psicológica, desde logo as situações de stress pós-traumático que podem ocorrer pela vivência de eventos críticos para a sua vida, portanto, e também o visionamento até e o lidar com perdas importantes de pessoas próximas, que podem até ter observado, não é? Essas experiências são classicamente experiências que configuram eventos que determinam quadros de stress pós-traumático e temos, por outro lado, a situação de ansiedade, de depressão, o luto por perda de pessoas de referência, enfim, uma série de circunstâncias que fragilizam do ponto de vista da saúde psicológica essas pessoas. Mais comuns nestes casos. Sim. E podem prolongar-se durante quanto tempo? Bom, isso vai depender das características individuais de cada pessoa e também da qualidade e da continuidade do apoio emocional que poderão vir a beneficiar ou não. Ou seja, há aqui variáveis externas, nomeadamente o que diz respeito ao apoio que é prestado a estas pessoas que viveram situações catastróficas, como a que estamos aqui a assistir, e portanto isso são variáveis que vão determinar a duração no tempo e a intensidade destas queixas e destes sintomas. Claro que aquilo que pode ou não ocorrer do ponto de vista do que se está a passar na Ucrânia também vai ter um impacto nestas pessoas. Por exemplo, nós temos muitas famílias que, por força das circunstâncias, tiveram que ser separadas. Portanto, temos mulheres e crianças a deixar o país e a deixar os seus maridos, os seus pais, enfim, os homens que estão nesta fase em situação de combate e, portanto, aquilo que acontecer com essas pessoas que permaneceram na Ucrânia necessariamente vai determinar a ultrapassar ou não, de uma forma mais ajustada, dentro do possível, esta circunstância de ter que fugir do país. Falou nas crianças, são aqui de facto um grupo importante. Como é que lidam não só com a guerra, mas também com o desmembrar das famílias que ficaram para trás? Isto pode ter um impacto muito sério. São ambas situações que configuram contextos que propiciam o desenvolvimento de alterações sérias em termos aqui da estrutura da personalidade e até da saúde psicológica e, portanto, há que ter aqui um cuidado muito dirigido e muito focado junto destas crianças. Portanto, temos aqui várias experiências acumuladas que são muito negativas. A fuga do seu país, do seu contexto, da sua rede social, dos seus amigos, das suas escolas, a experiência de terem observado situações de destruição, a separação dos cuidadores principais e das figuras de referência. Portanto, há aqui uma série de alterações nas suas vidas que nós sabemos, e a investigação também nos mostra isso, que são sérias e muito perturbadoras para o desenvolvimento. Com impactos grandes. Alguns destes refugiados viram para Portugal, como irão para outros países. O país tem capacidade para dar apoio aos refugiados que aqui vão chegar? E peço-lhe que seja sucinta. Sim, bom, não sabemos quantos virão. Nós, em Portugal, temos 28 mil imigrantes ucranianos, portanto, o que esperamos é que muitos dos refugiados venham para o nosso país, precisamente para se aproximarem de família e amigos que já cá esteja. Portanto, não sabemos exatamente quantos chegarão. O Estado português já tomou medidas que visam apoiar estas pessoas, estou a pensar na atribuição do número do utente no âmbito do SNS. Esta medida não é apenas e só suficiente, ou seja, é importante ter um número para ter acesso aos cuidados. Mas a Ordem dos Psicólogos está disponível para ajudar também? Os psicólogos portugueses estão disponíveis para ajudar, naturalmente. Portanto, nós temos em Portugal 25 mil psicólogos, muitos deles capacitados e disponíveis para colaborar neste processo de intervenção psicológica e de apoio a estas pessoas que vão chegar e, portanto, naturalmente, que os psicólogos portugueses estão disponíveis para apoiar estes refugiados. Renata Benavente, bom dia, muito obrigado. Obrigada. Muito obrigado. Nós vamos...